RS Sport. Amigos do RSSport.com, estamos aqui na Arena do Grêmio, onde pela primeira liga o Grêmio recebeu o Curitiba e venceu o jogo por 1-0. E com isso o Grêmio encaminha a classificação aí para as finais dessa competição aí, que é a primeira edição, está sendo realizada muito mais para dar ritmo aos times nesse início de temporada, já que os estaduais, segundo a opinião de muitos, não servem para muita coisa em termos técnicos e qualitativos do futebol. E aí serve também para que o Roger vá fazendo observações dos jovens e também entre seus titulares para a partida do dia 17 diante do Toluca, essa sim valendo pela Taça Libertadores da América, que é o grande objeto de desejo do Grêmio. Ao meu lado, dispensa apresentações, né? Quem vê televisão, ouve rádio, já o conhece há bastante tempo. Duas vezes prêmio Preza, a qual eu disse para ele que ele ia ganhar, ele não acreditava, mas eu disse para ele, né? Acertei, se não acerta a Mega Sena, isso é outra questão, né? Rafael Collin, da Rádio Gaúcha, que apresenta as madrugadas, né, com Esporte e Companhia, né, naquele canhão de audiência, e que faz com bastante talento. Antes disso, apresentou com o Correspondente Piranga, foi repórter, estagiário, enfim. A carreira na Gaúcha é longa, e vai ser mais longa ainda. Enfim, ele vai junto comigo comentar o que foi Grêmio e Curitiba, falar um pouquinho da contratação do Grêmio, essa coisa bombástica da madrugada aí, que foi o Miller Bolanhos Reaspe, tem mais um nome, né? É um nome longo, vamos chamar de Bolanhos, aquele cara rápido, veloz da seleção equatoriana, que deve ajudar muito o Grêmio. Exatamente, com certeza. E vamos também falar um pouco da perspectiva do Rafael Collin, também a minha, para a partida contra o Toluca e antes, algumas coisinhas pro Gauchão. Tudo bom, Collin? Tudo bom, Copete. Prazeraço estar aqui contigo. Prazer, não, prazer é todo meu. Há horas que eu queria ter gravado contigo, já que a gente é xará de nome, né? Só muda o sobrenome. Aliás, xará de nome quase de sobrenome, porque ele é Collin e eu sou Copete. É. Então é Rafael, CO, até ali a gente combina. É verdade. É verdade. Mas enfim, deixando as delongas de lado, vamos ao futebol. O que que tu achou do Grêmio? Diante do Curitiba, tu achou que o Grêmio levou essa partida um pouquinho na zona de conforto, porque tem mais duas à frente, aí depois tem uma viagem longa, enfrenta o Toluca. O que que tu achou, Grêmio e Curitiba? Olha, Copete e amigos, eu acho que no Grêmio não tem momento de zona de conforto, porque o Roger não deixa isso acontecer. Não interessa se é a Primeira Liga, se é Gauchão e a Libertadores que está se aproximando. Então, realmente, o Grêmio está focado, já é um grupo que tem trabalhado junto desde o ano passado, agora com acréscimos importantes, até está de parabéns à direção, porque soube buscar gente certa para as posições certas. Pontuais, né? Pontuais, contratações pontuais. E segundo o presidente Romildo Bolzan, sem prejudicar o cofre do Grêmio, sem deixar de lado aquela política de pé no chão, que também é importante para o clube não perder o rumo financeiramente. Mas o jogo, o Grêmio teve dificuldades. O Roger admitiu na coletiva, que a gente acompanhou, né, Copete? E o Grêmio, pelo que eu entendi do que o Roger falou, é que os jogadores da frente não conseguiram valorizar a posse de bola, não conseguiram fazer troca de passes, aproximação, que é o que o Roger pede. Com isso, houve uma distância entre o meio e a frente, ali que o Curitiba conseguiu se impor e, principalmente no segundo tempo, levar muita vantagem sobre o Grêmio. É verdade. E com a dificuldade que os volantes do Grêmio tiveram, o Maicon cansou e o Wallace machucou, aí teve dificuldade também na cobertura para os laterais. Aí o torcedor deve estar pensando, Copete, pá, o Marcelo Oliveira tá mal, o Wallace Oliveira tá mal, bola nas costas. Mas é que teve esse problema com a marcação mais lá na frente, problemática, e os volantes também que tiveram dificuldades. E aí o Curitiba conseguiu ter bastante jogada ofensiva. É verdade, tanto no, isso em jogada ofensiva, vertical, sempre no contra-ataque, né? É. Porque o Grêmio não conseguia fazer a conclusão da bola ao ataque. Quem estava lá na frente, isso foi citado pelo Rocha, perdia, né, foi até a primeira pergunta do sistema defensivo, perdia a bola e disse, não, quem me preocupa o sistema defensivo é lá na frente. É na frente. E aí, aos 10 minutos do primeiro tempo, o Curitiba pegou uma bola, saiu em arrancada vertical e os dois volantes do Grêmio de costas para o adversário, de frente para o seu goleiro e olhando. Isso cria uma dificuldade mecânica
de até tu virar o teu corpo e tu dar o combate, de o cara ganhar espaço de campo. Sim. E isso foi, acho que isso foi o que o Roger detectou aos 10 minutos do tempo. Ele tentou mudar, mas não conseguiu. E aí é que entra o detalhe que eu te falei ali no início das conversas, de um pouquinho da zona de conforto dele querer se poupar um pouquinho. Uhum. Né? De poder ter que, porque tem mais duas partidas pelo gauchão ainda na semana que vem, depois tem a viagem longa, vai jogar no altitude. Né? O Grêmio eu acho que meio que se poupou, mas enfim, venceu, o que é importante, né? Dá uma confiança para o jogador, mesmo ele jogando com uma atuação um pouco mais fraca, mas dá confiança. O Bolaños, eu perguntei para o Roger ali, porque eu tenho insistido bastante nesse ponto. Tudo bem, o Roger gosta dos seus jogadores entrando em grande volume dentro da área. Para conclusão, troca de passes, é importante porque envolve a defesa adversária. Mas também é importante chutar fora da área. Uhum. E uma das características que me chamou a atenção no Bolaños foi esse chute, essa potência e essa precisão. E aí que eu perguntei para ele. Ele disse que não é a principal característica, que o Bolaños faz gol de tudo que é jeito. Mas enfim, o que tu acha dessa contratação e também da importância que teve o técnico do Equador que disse pro Bolaños: quero que tu vá jogar no futebol mais competitivo que a China, que assim tu vai ter chances de ser convocado. Tu acha que isso influenciou na contratação? O Grêmio teve alguma influência nisso? Eu acho que é inteligente e tem que ser valorizada e parabenizada essa atitude do técnico do Equador. Do Equador. E é o que falta para muito jogador brasileiro, que prefere embolsar dinheiro, no bom sentido, né? Legalmente, né? Para ganhar lá na China a sua grana, fazer independência financeira, mas aí some daquela coisa, daquele sonho de infância, de jogar em grandes clubes, de vestir a amarelinha. Isso aí meio que caiu para muito jogador, que prefere ir lá ganhar dinheiro na China e ponto final. Porque era a Arábia Saudita, não tinha também, verdade, né? É, cada um tá no seu direito, sim, é óbvio, mas eu, como um cara que analisa futebol também, eu penso assim, pô, quando criança o cara tinha um sonho de jogar futebol em alto nível, né? E chegar no máximo que ele pode. E na China não é no máximo que ele pode, é no máximo de grana que ele pode ganhar. E aí tem muito cara que podia estar na seleção brasileira e não tá, porque prefere se esconder, entre aspas, lá. Bom, mas o Bolaños vem para acrescentar muito no Grêmio. O chute de fora da área, concordo contigo. A velocidade, eu conversei com o Marcelo Groy fora do ar, né? E cheguei, e aí, o que tu achou do Bolaños? Ele, pá, aquele cara rápido pra caramba. Então o Groy viu com bons olhos, e o Groy é um jogador de seleção brasileira. Conversei com o Bruno Grassi também, que disse, pô, agora vai, que é o que muito torcedor do Grêmio deve estar pensando, agora vai, com a chegada do Bolaños, Henrique Almeida e os outros reforços pontuais que a gente conversou. Mas ele tem velocidade, ele tem o chute de esquerda, de direita, a entrada na área que o Roger pede bastante. O Grêmio trouxe realmente peças pontuais, pisam na área, que é o que o Roger pede. Resumindo, tudo que o Roger implantou de mecânica de jogo, as peças estão chegando e se enquadram em tudo que o Roger pede. Mas ainda cometem aquela falha final, que é da conclusão. Que talvez o Henrique Almeida e o Bolaños resolvam, porque eles, no histórico deles, no currículo, e um currículo recente, não é currículo lá de 2011 do Damião, ou currículo antigo de alguns jogadores, mas no currículo recente eles têm bola na rede. Que é o caso do Henrique Almeida no Coritiba e o Bolaños no Emelec. Tanto que lá no rsport.com a gente tem o costume de colocar esses vídeos para que o torcedor tenha uma noção, né? O nosso internado tenha uma noção do que é, como é que esses caras jogam. E realmente, concordo contigo, tanto o vídeo do Henrique Almeida como o vídeo do Bolaños são gols de tudo o que é jeito. E uma coisa que me chamou o detalhe, é a potência do chute e a precisão. Tanto um como o outro tem isso. E que os outros jogadores do Grêmio também têm, mas não está entrando. O Everton é rápido pra caramba, está no melhor momento da carreira dele. Olhando ele jogar, ele pega a frente e ninguém busca. E o Roger destaca isso bastante, que é a vantagem pessoal que o Roger fala, né? O Luan ele esconde a bola de tal forma que deve irritar demais o adversário, porque ninguém tira a bola do Luan. Então cada um tem uma característica aí. O próprio Fernandinho, ele tem um estilo legal de jogar, mas às vezes cai demais. O árbitro não dá, porque parece que ele é cai-cai. Mas é outro cara, cada um tem uma característica e o pepino tá com o Roger. É verdade. E que, bom, é a dor de cabeça boa. Exatamente. O que tu espera de
Grêmio, agora essas duas partidas, Veranópolis e São José, tá? O Grêmio acho que vai fazer uma mescla, que nem o Roger admitiu ali, mas para daí depois para finalizarmos a tua opinião sobre Grêmio e Toluco, o que que tu espera? Tá, contra o Veranópolis, time reserva ou misto, legal, né, porque todos nós queremos ver o que o Grêmio tem de grupo também, e isso vale para Brasileirão, que ganha quem tem grupo. E tem que ver também os outros jogarem. A base que todo mundo fala, que de repente na Libertadores não é bem assim para botar a gurizada. Né? Talvez seja muito em cima. Mas é bom já aproveitar esse momento para ver esse pessoal, esses jovens, esses reservas também que vão jogar contra o Veranópolis. Depois contra o São José, provavelmente time titular, né? Quem tiver 100% vai para o jogo, para depois viajar no sábado. Então, acho que o Grêmio é a tendência, né? Time grande contra time pequeno, com todo respeito ao Veranópolis e ao bom trabalho do China no São José, né? Excelente trabalho, por sinal. É, e aí depois contra o Toluca, é altitude, o Luan me disse esses dias que nunca jogou na altitude. Vai ser uma novidade pro próprio Luan, que é um dos principais jogadores do Grêmio. O Grêmio vai cedo. E aí, exato. Dois detalhes, aí que o Grêmio vai cedo, como tu acabou de dizer, e também preocupa porque o Anderson, quando jogou pelo Inter, fazia, tu lembra da cena? Uh-huh. Né? O tubo de oxigênio, fazia tanto tempo que ele não jogava na altitude, que é mais ou menos parecido com a situação que o Lobo vai enfrentar agora. É. Mas acerta o Grêmio em antes. Sim. O Grêmio tem esse costume, Libertadores, de ir antes. Não que o Inter não tenha, mas o Grêmio tem um pouco mais esse costume de poder se adaptar ao ambiente lá. Outra coisa, desculpa te interromper. Não, à vontade. Alguns jogadores reclamaram de cansaço nesse último jogo aí do Grêmio contra o Coritiba. O Maicon saiu cansado, o Luan também tá com um probleminha ali. E o Roger disse na coletiva, olha, é o efeito rebote. Uhum. Ou seja, eles começam com um trabalho forte no início do ano, depois vão para os jogos, duas, três partidas, aí vem o tal do efeito rebote, que é perna pesada e dificuldade para jogar. Mas depois a coisa solta. Resta saber se vai soltar na quarta-feira que vem, na altitude, contra o Toluca. Para mim ainda é uma interrogação, mas o Grêmio tem profissionais especializados para avaliar tudo isso. Concordo. E aí é que entra uma estratégia importante, que é a que eu bato na tecla nas coletivas com o Roger. Para tu economizar força, gás, né, numa altitude, o chute de fora da área para mim é fundamental. É, ainda mais lá. Se bem que eles conhecem, eles estão acostumados. Sim, mas um chute bem dado bem lá, dado. Não interessa se o cara joga lá há 500 anos. Ele vai... Das duas Libertadores que ganhou, gols que classificaram o Grêmio foram fora da área. E vou citar dois: China e Dinho. Ambos volante, que aquela bola cruzada na área, o goleiro afasta e é o reboteiro. Quem é o reboteiro do Grêmio hoje? É um problema, aí é o matador que tem que ser. Exatamente. Então, é o matador. Na minha opinião, essa é uma estratégia que o Grêmio pode usar a seu favor, o chute de fora da área. Já que na altitude, se tu começar a correr para um lado e para o outro, que é como o Roger gosta, e que entrar com vários jogadores dentro da área, tu cansa. Né? Uhum. E de repente o chute de fora da área pode ser importante. Com certeza. Né? Um atalho para isso. Né? Mas enfim, encaminhando o nosso encerramento aqui, nota para esse início de temporada do Grêmio. Eu acho uma pré-temporada adequada. Começou lá com o sindicato, depois teve um amistoso, foi com o Danúbio, um jogo mais forte, mas era amistoso. Depois já deu briga. É, mas já é uma coisa meio Libertadores. Aí vem Campeonato Gaúcho, Primeira Liga, agora um time de Série A, que foi o Coritiba, que muitos jogadores disseram, agora mudou, agora foi Série A, por isso a dificuldade também. Então, acho que está no caminho certo, eu acho que essa é uma pré-temporada adequada. Respeito à pré-temporada do Inter também, por exemplo, recebeu o convite lá, mas não é legal iniciar num ritmo tão forte assim contra Bayer Leverkusen, Fluminense, na minha modesta opinião, né? Claro que cada um tem o seu planejamento. Sim, sim. O Inter não tinha Libertadores, já foi lá, né? Valorizou também o marketing, tá na marca dele também. Mas o Grêmio, que é o nosso assunto, para uma Libertadores que está chegando, acho que foi uma pré-temporada adequada e agora o bicho vai pegar. Com certeza. É. Rafael Colim, muito obrigado pela tua participação aqui, primeira, né? Uhum. Tua estreia aqui nos nossos vídeos. Ele certamente voltará aí no futuro para debatermos aqui outras pautas do futebol de Grêmio, Inter e outros assuntos, né? A você, muito obrigado pela audiência e confiança nesses 7 anos que nós já estamos com rsport.com. Passamos de mais de 5 milhões de visualizações nesse período. Né? Temos nova plataforma, nova política, novos colaboradores, enfim, tudo isso é feito graças a você que nos dá esse retorno. No YouTube,
você lá, inscreva-se no canal, se gostou do vídeo, um joinha, no Facebook, um curtir e um compartilhar, tá ok? Muito obrigado e até a próxima. E um joinha, então. Um joinha.